real shit. Boas pessoal, daqui é o Rice e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Vocês devem estar a pensar assim, f***-se, estava difícil. Pois é pessoal, sei lá quantos meses depois, epá, eu acho que fiz um vídeo, uma live stream em fevereiro, não pá, em março, já não sei. Eu só sei que este ano só fiz essa live stream. E era basicamente a dizer-vos que o canal não tinha acabado, porque eu não punha vídeos desde novembro, ou seja, eu desde novembro só fiz uma live stream e não pus vídeo nenhum no canal. Chamem o que quiserem, eu chamo simplesmente pouca vontade ou nenhuma para fazer vídeos, para editar, para o que quer que fosse. E simplesmente ocupar o meu tempo com outras coisas que eu há muito que queria fazer e acabava por não ter quase tempo nenhum para fazer devido ao meu trabalho e depois às outras coisas que daí advém. Eu deixava de ter tempo para ver séries, deixava de ter tempo para ver filmes, porque saí do trabalho, ginásio e não sei o quê, vinha editar ou fazer uma live stream e acabava por não fazer mais nada, e estava-se a tornar um ciclo repetitivo, num ciclo vicioso que eu não queria cair. E assim, não é desculpa, não foi cagar em vocês, não foi nada disso. Eu dou muito valor a vocês e eu sei que vocês, os verdadeiros, também me dão valor, daí estarmos já nos 20 mil subscritores. Mesmo eu não metendo vídeos desde novembro, o canal não parou de crescer, obviamente muito mais lentamente, mas não parou de crescer, e atingimos recentemente os 20 mil subscritores. O canal tem tido uma média de mais ou menos 600 views por dia sem colocar vídeos, e eu acho que isso é mesmo brutal. Pode-se dizer que é o trabalho de muitas horas a editar e a querer que os vídeos que saem para o canal sejam bons, daí que mais de 700 vídeos estão no canal e muita gente continua a vê-los, seja a ver novamente, sejam novos subscritores a ver. É sinal que o trabalho que lá está é bom e por isso é que vocês também o veem e continuam aqui a apoiar, e alguns até quase diariamente a mandar mensagens quando é que eu volto, a perguntar quando é que eu volto. Pois é, estamos de volta e não vai ser uma volta, como é que eu ia dizer, eu não vou prometer que agora vai ser vídeos todos os dias ou vídeos todas as semanas ou live streams a toda a hora, não, nada disso. Simplesmente posso-vos dizer que já na próxima semana vai haver live streams, por isso isto provavelmente, se calhar este vídeo não vai chegar a toda a gente porque o canal está parado há muito tempo, é natural que depois a notificação também não seja entregue. Por isso, se tu estás a ver isto, se puderes, partilha o canal com amigos teus que saibas que também são subscritores, para mais pessoal ficar atento que na próxima semana vai haver live streams. Eu vou tentar voltar com vídeos, vou tentar, eu não prometo nada, vou tentar arranjar também mais motivação para conseguir fazer isso. A pequenita está tudo bem com ela, nós estamos bem, isto é só, vou tentar responder sem ver as vossas perguntas, mas tentar responder a coisas que vocês possam estar a questionar. O facto de ela não estar agora aqui é simplesmente porque eu neste momento estou de férias e consigo estar a fazer este vídeo, e ela está a trabalhar. Viram também um updatezinho aqui ao setup, que eu acho que está a ficar muito porreiro, aqui o cantinho. Eu tentei mostrar-vos isso logo no início do vídeo. Já tenho ali uma figura que há muito que eu queria, que é o Eric Draven do filme The Crow, o Corvo, que é, sem sombra de dúvidas, o meu filme preferido de sempre.
Eu simplesmente adoro o filme e consegui, graças a um grande amigo, consegui ter esta figura. Por isso, brigadinho Claudinho, sabes que estás cá dentro. A figura tem 18 polegadas, ou seja, são 43 cm, por isso agarrem numa fita métrica para verem o tamanho do bicho, que é bem grande. Ali em cima, não sei se vocês estão aqui assim a ver, já tenho a minha primeira pop figure de terror. Eu vou fazer uma coleção de pop figures de terror. Porque é o meu tipo de filmes preferido, e então por que não fazer aí uma coleçãozinha porreira, com algumas raras, algumas pop figures raras, que eu vou tentar arranjá-las. Não vai ser fácil, porque algumas até já foram lançadas há muitos anos, tipo em 2011, e isso já estive a pesquisar. E muitas delas já são muito raras de se encontrar, mas eu de qualquer maneira vou tentar arranjá-las e quem sabe, se vocês quiserem que eu traga depois um vídeo das pop figures, a mostrar as pop figures que eu for arranjando, digam também aí nos comentários. Tal como já disse, 20k, é verdade, chegámos aos 20k, grande marca. Eu ainda não sei ao certo se vou fazer algum especial, se este até pode ser o especial 20k, porque realmente é um vídeo especial. Estar tanto tempo parado, um vídeo que volta, acaba por ser especial. Mas eu vou aproveitar este vídeo para vos mostrar um vídeo que um subscritor dos mais antigos do canal me mandou. Ainda não tínhamos chegado aos 20k, e foi um vídeo que mexeu bastante comigo, porque aí eu pude reparar que, pá, que vocês são mesmo do cara. Eu disse isto quando chegámos aos 20k e fiz um post na minha página do Instagram e do Facebook. Já agora segue no Instagram, né? Então aí na descrição os links todos, segue-me no Instagram. Vamos tentar chegar aí aos mil seguidores no Insta. Não é pedir muito, acho que não são assim tantos que faltam. Eu fiz um post a dizer que vocês são do cara. E são mesmo, porque apesar de eu próprio sinto que virei-vos um bocado as costas, mas vocês não viraram as vossas a mim, e a prova disso está neste vídeo que vocês vão ver agora de seguida, feito por um subscritor. Por isso, espero que gostem tanto como eu gostei, e curtam, porque está lá uma mensagenzinha bem porreira. Boas pessoal, daqui é o Rice e sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje o vídeo especial 1K, 200 dias, 123 vídeos, mais de 65 mil views e pessoal, atingimos os 1000 subscritores, sendo que nos últimos 30 dias registaram-se mais de 31 mil views e 560 subscritores, o que significa que o canal só no último mês cresceu mais de 200%. Foi um extra neste vídeo, que foi do João Fernandes, que ele fez dois comentários, um a dizer hashtag 6K até o ano novo e outro a dizer hashtag são 20K até 2017. Bem, João, os 6K eu acredito que seja possível, já os 20K acho difícil, mas com a vossa ajuda, a partilharem com os vossos amigos e a divulgarem o canal, quem sabe talvez consigamos lá chegar. Pessoal, como já viram, isto foi apenas uma pequena brincadeira. Finalmente vocês já viram a minha cara. Este gajo que vocês viram aqui a aparecer é um grande amigo meu, que ele me incentivou muito a criar o canal.
O que é que vocês acham? É o fim? Não é o fim. Não é o fim. São estas pequenas coisas que se calhar para vocês são pequenas, mas para mim são gigantes. São pormenores. Não são pormenores, são por maiores. são estes pequenos gestos que vocês têm para comigo e para com o canal que acabam por mexer bastante comigo. E eu pensar, pá, mas tipo. Eu não sou ninguém e tenho pessoas que acabam por perder tempo comigo e querer e tentar lutar para que eu volte com o canal e que não desista. São estes momentos que fazem tudo valer a pena. E isto eu vou guardar para sempre, para o resto da minha vida. Estes pequenos gestos, estes pequenos momentos que ficam mesmo guardados cá dentro. Antes que isto comece a descambar, mas é terminar o vídeo. E pá, mais uma vez, malta, próxima semana vai haver live streams, por isso passem por cá. Conto com vocês, conto com o vosso like, com a vossa partilha, com o vosso comentário, e vamos aí rebentar e mostrar que a Rice Nation está bem viva, ok? Daqui foi o Rice, espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like, deixem o comentário, subscrevam o canal se não subscreveram, partilhem com os vossos amigos e até ao próximo vídeo, até à próxima live. God damn, ainda não me perdi jeito. Over and out.